Toma. Beleza. Meu filho. Vamos embora. Calma. Quer ir embora? Tá. Estourou o fone. Vai embora? É, pensei que ele vai me embora. Aliado, né, ah, que ele vai me embora, aí tu raia, né? Raia botado pra sair. Escuta, bem. Tu é da onde? Aqui de Juazeiro. Olha pra aquele negócio ali. Tu faz o que da vida? Só tudo. Tudo? Tudo? Tudo. Beriette, Zé Nilton. Fazendo de tudo. Depois da guerra, ele faz o quê? Meu filho faz tudo. Ai, tuberculose. Fazendo e manchando, né? É hoje. Começando tudo de novo. Mas tu vai cantar? Vamos cantar hoje, né? Hã? Vamos fazer hoje um pouquinho diferente, né? Porra, eu quero ouvir o seu cantinho. Ai, com vocês, Jesualdo Arrocha, meu filho, no Lariado. Arrocha, papai. Vamos embora cantando Bartô Galeno, Carta para Isabela. Vai, vai. Ressuscitou. Eu lhe envio esta carta para saber de você. Se depois de tanto tempo ainda pensa em mim. Lindão. Se rasgou o meu retrato, retrato. Se jogou o meu lencinho fora. Ainda sinto seu perfume até agora. Me aguarde, Isabela. Eu prometo ir te buscar. A saudade me machuca, cansei de chorar. Estou fazendo as minhas malas, logo estou chegando aí. Põe aquele seu vestido de orcantim. Diz assim, ó. A fazenda. Você é minha rainha, meu amor primeiro. Meu amor primeiro. Vou levar você pro Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. Pra curtir Copacabana, Barra e São Conrado. São Conrado. O Pão de Açúcar, Flamengo, Leme e o Corcovado. Você é minha rainha, meu amor primeiro, meu amor primeiro. Vou levar você pra o Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. Pra curtir Copacabana, Barra e São Conrado. O Pão de Açúcar, Flamengo, Leme e o Corcovado. Segura, minha irmã! Essa é a pessoa mais linda que a gente tem aqui no Cariri. Vamos lá! Eu envio esta carta de novo para saber de você. Que gostoso, né? A mesma coisa. Se depois de tanto tempo ainda pensa em mim. Eu tenho raiva não, tenho ódio. Se rasgou o meu retrato, que é isso? Se Leão. Jogou o meu lencinho fora. Ainda sinto seu perfume até agora. Você é minha rainha, meu amor primeiro, meu amor primeiro. Vou levar você para o Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. Pra curtir Copacabana, Barro e São Conrado. O Pão de Açúcar, Flamengo, Leme e o Corcovado. Mais uma vez só. De novo. Você é minha rainha, back, meu back. Amor primeiro. E diz assim, meu amor primeiro. Vou trazer você de volta a Juazeiro, a Juazeiro. Pra curtir aqui o programa Lariado. É, tem valor. Se está pensando, mas eu não tô enganado. Aê. Eita, menino, que beleza. Obrigado, meu filho. E aí, o que você achou desse rapaz aqui, Jesualdo, o combo de Roberto Carlos mais feio do mundo? Olha, o Jeovaldo, ele como tem... Como é o nome do rapaz? Jeovaldo. Ele tem uma anatomia muito bonita, uma performática, uma indústria de lindeza. Meu amigo, não é qualquer peido dentro d'água que tem a performance...
E a gastronomia que some tem. É lindo demais, aí dentro. Ah, o bicho é lindo mesmo. E aí, Zé Nilton da Palmeiras? Eu gostei da apresentação do rapaz. Ele se apresentou muito bem. Som ele tem demais. Agora aí é Roberto Carlos depois da guerra. Depois que morre.